terra não mostrar. Certo? Certo. Minha ideia não está certa? Bom, certo. Então, é o único que a Bubedu, bana do tribo Bakongo, que é da África, bana Angola, do Cadivivava, muna metro, alto do Piranga, e vava muna Brasil, São Paulo. Tu são que saque saluetu, que beto tu salaga. Beto tu são ganga, poloetu, e vava. E poloetu, de candaietu, de Angola. Beto, tu cadidu, mudiamo beto, tu solele, e benu, banangola, usalisa beto, Lugana, Biuma, pa beto, tu kwenda, ku saluetu, Mouyanjaya Vimba. Biso tozalia walelo, pona bola kisabino, moussala na biso tozalaka. Ya a tableau, ya a dessin, ya a mboka na biso. Epe, tozali awa, pona tola kisa, ba tribinini, tozali nango, na mboka ya Afrika. Bon, aujourd'hui, nous sommes ici, c'est pour montrer la culture de Afrique à travers des arts, dispositions et de percussion danse africaine. Je m'appelle Bantou Tabassissi. Nosso trabalho do grupo cultural Tribo Bakongo Kingoma da África. Nós vamos mostrar para vocês uma exposição. Essa exposição mostra a nossa cultura angolana e também do nosso continente africano. Então, nosso trabalho também não se faz de grupo de dança, nos apresenta dança, percussão, canto em dialetos, conto de histórias, tudo isso ligado na nossa cultura angolana. Muito obrigado. Certo? Vem, banda. Papel aumentar o som. Thank you.
comme Béga ou Sebou. C'est bien ça. Vamos lá, vamos lá. Vamos dançar? Vamos dançar?